O crime aconteceu durante uma festa que acontecia no estacionamento da Faculdade de Direito da UNB. Segundo testemunhas, três homens se aproximaram do jovem e atiraram três vezes contra ele. Depois que Renan já estava no chão, um dos homens ainda atirou mais uma vez agora no rosto do rapaz. Antes da fuga, os criminosos ainda esvaziaram os bolsos dele. O jovem morto tinha passagens pela polícia e não era estudante da universidade. A polícia já tem algumas pistas para a solução do crime. A gente sabe que houve uma desavença ali, pode ter sido uma discussão que possa ter ocorrido no interior da faculdade de direito ou então no estacionamento público que dá acesso à faculdade de direito é um que fica ao lado da entrada da faculdade porque estava tendo uma festa paralela àquela que estava ocorrendo dentro da faculdade já está confirmado que foram no mínimo dois autores que trabalharam diretamente na execução da vítima e também teríamos a suspeita de mais dois que estavam no carro usado para fuga os problemas de violência na universidade não são novidade em junho deste ano, o universitário vago Henrique foi morto a Pedradas, próximo à colina. Matheus Rosa dos Santos, de 19 anos, confessou que matou Givago por uma dívida de 300 reais, referente à venda de drogas.